que lindo. Oi, galerinha. Hoje eu tô aqui no espaço Faber-Castell. Vocês conhecem o lápis Faber-Castell que vocês usam pra colorir seus desenhos, né? Eu tô aqui no espaço da criatividade da Faber-Castell. Pelo que eu tô vendo, tem muito lápis. Se somar todos, eu acho que vai dar mais de 1000. Olha só pra isso. Agora eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu acho que se eu mostrar um lápis por um, eu acho que vai dar um dia pra mostrar tudo. Imagine, 1, 2, 3, contar todos os lápis. Demoraria muito. Gente, olha todas essas cores. Amarelinho, neon, tem um monte de cor. Nossa, que lindas. Tem lilás, lindas. Tem todas as cores do arco-íris. Olha quanta coisa legal. Olha esse espaço. Sabe aqueles desenhos que você vai usar uma canetinha fina, mas a sua é muito grossa? Então, tcharam, solução. Agora eu vou desenhar um arco-íris. E eu adoro também desenhar com as canetinhas da Faber-Castell. Acho que é esse daqui, bem bonito. Agora eu vou escolher amarelo. Cada canetinha tem um carimbo, esse é de estrela. Tá ficando bem bonito meu arco-íris. Tem a cor rosa, um verde água, bem bonito, tem amarelo e também tem azul, a cor do meu olho. Agora só falta assinar. Tcharam! Olha que legal esse painel, a gente pode pintar. Aqui tá escrito, deixa eu ler pra vocês, que um lápis pode levar até 68 dias pra ficar pronto, então deve valer a pena desenhar. O menor lápis do mundo, que tá aqui a foto, olha que minúsculo. E olha esse, é o maior do mundo. Se existe esse gigante, né? Ele pegava. É muito pequeno esse lápis pra mim. Eu acho que não. É grande até pro gigante. Esse carrinho cabe num carro? E se você tá gostando desse vídeo, deixa seu like. Eu já brinquei com os lápis, já desenhei, já vi todas as cores pastéis, já vi de tudo. Mas agora eu vou fazer a oficina. Olá!
Agora eu vou descobrir o que tem lá dentro. Uau! Nossa, que lindo! Unicórnio bonito! A gente tem as canetinhas, né? Que a gente vai tirar as pontinhas para ele poder desenhar e sair andando. E a gente vai ligar ele. Gente, esse aqui é o nosso material do quebra-cabeça 3D. E nós vamos ajudar vocês a tirar do plano 2D para transformar numa pecinha 3D que nem esse castelinho. Vocês podem desenhar o bichinho de vocês no papel. A gente leva lá na cortadora laser que eu vou mostrar para vocês. A gente corta o formatinho do bichinho que vocês desenharam e a gente costura no formato. Vou fazer esse. Vem. Gente, aqui é uma fábrica de ideias. Se não tiver lá o que eu quero, fábrica kit. Aqui tem corte laser, impressora 3D. A gente vai encapar ele do formato que você quiser, ou a gente pode pintar ele de uma cor que você queira. Você vai colocar em um dos lados do seu panda. A gente vai passar cola nele, em um dos lados, e vai colar ele em cima, exatamente do jeito que você está fazendo, tá bom? Depois, a gente vai pegar o rostinho dele, vai colocar aqui em cima, e pintar o rostinho dele, se você quiser pintar. Vamos lá? Quer escolher alguma coisa para colocar nele? Tem pompom. Vamos lá? Tanta coisa legal! Parece que é uma fada que mora aqui, né? Agora eu quero mais coisa. Gente, enquanto isso, o meu irmão Bruno tá fazendo um robô desenhista. Eu vou fazer um lacinho de pompom. Daí eu vou colocar um chifrinho de unicórnio. Onde ficam as peninhas do seu robô? Gente, esse é o Giz Soft. Ele é igual ao batom. Ó, você risca, é idêntico ao batom. Dá uma sensação, é igual ao batom da sua mãe. Só que esse pode riscar, né? É muito legal. É macio. Nova tesoura da Faber-Castell. A tesoura vai e vem. Ela vai e vem. Vou colar o nariz. Terminando agora a barriguinha e eu já vou colar. Ele tá ficando lindo. O chifre de unicórnio. Agora eu colei o pompom.
Não parece? Ele formou tipo um planeta. Eu adorei fazer essa oficina, eu amei como ficou. Espero que vocês também tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like como eu desenhei. E também se inscreve no meu canal e ativa as notificações para você ficar por dentro de todas as novidades. Um beijo oficial da Clara. Tchau, até o próximo vídeo.